Ai! A few moments later. Double kill. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. É que a gente caçou 2 horas ontem. É, foi. É muito caçar 2 horas hoje também. Morreu, eu morreu fui. Mesmo, morreu mesmo. Foi. Puta que pariu. Ainda bem que eu nem abri a live. Eu falei que não... Ah! Famosa Disney World! Famosa Disney World! Só pra te fazer uma escola. E o Sheriff da Moldávia contra Roma agora, hein? Tem Vascão da Gama, hoje é dia de Parmeira. Cadê? Ih, morreu! Como é que você morreu? El totem me matou. Puta merda. Um é shift F1, outro é control F1. Olha isso aqui. Perdi GIF. Eu acho, não sei, perdi. Perdi não. Eu jurei que eu tinha visto. Ué, que isso? É o dano dessa. Porra! Tudo isso? Aqui, Otávio, eu tava olhando aqui, os pernilão estão de sunga. Caraca, mano! Nossa, mozão! Eu acho que eu bati um de vida, velho. Sério? Nossa, sei lá como que foi, velho. Eita! Louco, mano! Quem viu? Ah! Deus do céu, velho, não acredito, velho. É, vamos ficar nessa rank, vamos. Vamos ficar aqui, cara. 4 dias, 4 horas pro arma. Pera aí, eu tenho que colocar a Razor pra dar dano bom, um item bom. Vai, Juan, para de ser carregado pela PT, é, cara. Aqui, eu acho que não. Não, não foi. Então foi o Boleitão. Nem fala, Boleitão, só puxa. Oh! Eu quero ver o Pro. Opa! Profit subiu, hein, rapaziada. Eita. Do TikTok aqui. É Spirit Orn Helmet 100%. Caralho. Ô, tio, tá solo aí, viu? Nossa, tô correndo. Só porque eu comprei um ontem, cara. Puta que pariu. Deixa eu pegar aqui. Tô pegando. Cadê? Bora. Vem, tá comigo aqui. Revelou o item. Mano, deixa ele entrar pra mim. Só porque eu... Pegando... Mano, já sei. Eu vou comprar um Spirit Orn Armor amanhã, rapaz. Quando explodir! Vai explodir! Cadê? Oh! Nossa, que bosta!
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. Cadê? Ah, eu tô com errado ainda. Cadê meu cavalo? Chupa meu cavalo. Ai, meu cavalão. Salve, salve, rapaziada. Ferumbras Hatch, tá? Jubiscumbra, que a gente dropou, vendido, tá? Pro Antônio, um cara novo que vai começar a jogar em hardcore e o cara quer comprar boneco, o cara quer comprar hatch, o cara quer investir full, tá? Quanto que foi vendido, Elias? 55k de TC. Fechou? Então, parabéns aí pela compra, né? A minha venda também. Vai me ajudar pra caralho. Não sei o que eu vou fazer por enquanto com o dinheiro. Não sei se eu vou comprar umas coisinhas aqui no jogo. Não sei se eu vou investir no PC novo. Então é isso, Antônio. Tamo junto, meu querido. Valeu aí, tá? Vai ficar marcada essa venda minha. Marcou demais, velho. Tamo junto, Antônio. É nóis. Um abraço aí pra todos os canais do YouTube. O Sim Eclipse. Fui. É nóis. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.